Carlos. Meu nome é Marco Flávio Alvarenga. Ailton Peralta Coelho. Meu nome é Adriana. Meu nome é Juliano Mendes de Oliveira. Meu nome é Frederico Kaminski. Bom, ser latino... Eu acho que ser latino é... um conjunto de fatores que te fazem ser latino. Somos latino-americanos, brasileiros, mineiros, gaúchos. Eu acho que existe identidade latina, só que ela é muito mais forte fora do Brasil do que aqui. Acho que a gente conhece muito pouco a América Latina. Falta um pouco de mais troca assim, entre os países da América Latina. Eu não acho que exista uma identidade latina, eu acho que existe uma diversidade latina. As proximidades musicais, culturais, folclóricas. Acho que nós deveríamos nos conhecer mais. Que a latinidade é o samba do crioulo doido. Todos acá somos latinos. Sou apenas um rapaz latino-americano. Latino, americano. Eu sou latino. Com muita honra.